Tertúlia. Boa tarde a todos. Estamos iniciando mais uma tertúlia. Hoje é dia 3 de setembro de 2017, um domingo. O verbete de hoje é número 4230. Ele contém 6 páginas, 49 logias e 12 máximos. O título é Cidadania Multidimensional, da especialidade para Sociologia, e vai ser aqui apresentado pelo verbetógrafo veterano, o professor Walter Almeida. O professor Walter é graduado em Medicina, Química e Matemática. Ele é natural de São Paulo, capital, voluntário da Conscienciologia desde 1997, docente de Conscienciologia desde 2000 e tenepsista desde 2005. Definologia. A cidadania multidimensional é o exercício responsável realizado pela Consim, homem ou mulher, na condição de habitante do cosmos, notadamente no desempenho teático do epicentrismo assistencial universalista, cosmoético e max fraterno da técnica energética para reurbanológica, objetivando a melhoria das demais consciências, dos locais ou dos ambientes nas múltiplas dimensões onde transita, em consonância com o para-direito e o para-dever. Na pensenologia, destacamos o holopensene pessoal da interassistencialidade cósmica, os sociopensenes, a sociopensenidade, a assistência aos bolsões holopensênicos, a pensenidade para-direitológica, a autopensenização qualificada pelo universalismo. Na fatologia, o exercício da cidadania aplicável em qualquer dimensão, a compreensão das delimitações dos para-direitos e para-deveres em relação ao assistente e ao assistido, o exercício do autodiscernimento e das condutas cosmoéticas na socinha ainda patológica, as interligações dos fatos e para-fatos, o exercício da cidadania multidimensional alicerçando os deveres e direitos da consim assistente e os empreendedorismos evolutivos assistenciais. Na parafatologia, a cidadania multidimensional, a assunção da pararesponsabilidade assistencial no exercício da cidadania multidimensional, o curso intermissivo pré-ressomático enquanto balizador da cidadania multidimensional e a participação e rememoração em resgates extrafísicos. Na divisão argumentologia, nós chamamos atenção aqui para o tópico interrelação, que traz 9 temas interrelacionados na prática da cidadania multidimensional. Então, vale a pena conferir aí para aprofundamento do tema. Na remissiologia, indicamos os seguintes verbetes: consciência grupocármica, dupla cidadania funcional, fluxo cósmico, holoconvivialidade pacífica, iniciativa planetária pioneira e neocidadania proexológica. Na frase enfática, nós temos o seguinte: assumir a cidadania multidimensional é condição avançada capaz de facultar a consciência lúcida, cosmoética e cosmovisiológica assistir as demais consciências conforme para leis cósmicas. Questionologia. Você, leitor ou leitora, já refletiu sobre a importância do exercício teático da cidadania multidimensional? Utiliza tal prática assistencial na cotidianidade? Quais resultados obteve? A bibliografia específica traz 6 referências para quem tiver o interesse de aprofundar. E a mega-análise, elaborada pela equipe da Enciclosapiens, destacou os seguintes itens: parasociologia, abertismo, amparabilidade, autodiscernimento, cosmificação, CPC, epicentrismologia, evoluciologia, grupocarmologia, holofilosofia, interconviviologia, intrafisicologia, pacifismologia, paraconexão, paralei, proex, respeito, serenologia, sociopensenidade e taristicologia. Bom,
Professor Walter, nós temos por hábito sempre solicitar o verbetógrafo antes de começar a responder as questões dos tertulianos aqui presentes e teletertulianos, que coloque os motivos ou as razões que levaram a escrever este verbete. Você poderia colocar para a gente? Bom, inicialmente eu gostaria de agradecer a oportunidade que é dada aqui para a gente debater num campo reflexivo, interassistencial, o conceito da cidadania multidimensional. Bem, esse tema, cidadania multidimensional, é um tema de pesquisa já de algum tempo da ACPEC, Associação Internacional de Pesquisas da Conscienciologia, que iniciou a pesquisa desse tema em 2001. E eu, voluntariando então no Colegiado Técnico-Científico dessa associação, eu participo então e participei no desenvolvimento desse tema e que agora, com a realização do primeiro Congresso Internacional de Parareurbanologia, que vai ser realizado em Jundiaí, na ACPEC, em novembro, onde o qual eu escrevi um artigo de cidadania multidimensional, a teática da cidadania multidimensional em relação à parareurbanologia. E desse tema, então, eu resolvi elaborar um verbete e apresentar antes até do próprio Congresso. Então, esse é o motivo da elaboração desse verbete da cidadania multidimensional. Essa é uma estratégia muito boa, que você faz a convergência, né? Sim. Aproveita ali aquela pesquisa para poder ter, vamos dizer assim, uma múltiplas plataformas. Perfeito. Não é? O artigo, verbete, quem sabe até um livro aí futuramente. Bacana. Né? Muito bom. Muito bom. Bom, então vamos iniciar aqui com as questões dos teletertulianos e teletertulianas, começando por São Paulo. Pensenologia, página 6, última linha. Poderia esclarecer a autopensenização qualificada pelo universalismo? Olha, a autopensenização qualificada pelo universalismo é uma pensenização de alto grau de cosmoética, porque o universalismo é fundamental para o avanço assistencial, ou seja, você só vai conseguir avançar assistencialmente você embarcando e progredindo no conceito do universalismo. Caso contrário, você acaba exercendo uma assistência baseado somente no egocentrismo, que é uma assistência para si próprio. Ou então, uma assistência dentro do grupocentrismo, uma assistência somente para o seu grupo. Agora, um autopensene fundamentado no universalismo, ele é prioritário para uma assistência policármica, universalista. Então, nesse sentido, a gente coloca essa questão da autopensenidade universalista como um requisito para o exercício teático da cidadania multidimensional. Muito bom. Agora, Fatologia, página 7. Poderia discorrer sobre a interassistencialidade em todos os níveis, as consréus ressomadas neste planeta? Sim, poderia. Esse é um assunto já bem abrangente, que o foco dele está um pouco mais para o meio da disposição do verbete. Mas, enfim, o que eu gostaria de iniciar, então, dentro desse quesito, né, dessa questão, eu sempre gosto de dar uma ideia geral do verbete, para que nessa ideia geral a gente então foque nos aspectos específicos dos questionamentos. Então, dentro do aspecto geral, eu colocaria o seguinte, que o cidadão, né, convencional, por definição, e a definição antiga da Grécia, é o cidadão que mora numa cidade, que habita uma cidade. Agora, num crescendo de definição, o que seria uma cidade? Seria uma área geográfica que apresenta uma determinada densidade populacional. Densidade populacional lembra o quê? Uma sociedade, um conjunto de pessoas dentro daquela área, constituindo uma sociedade. E a sociedade, a gente entende que é estudada por uma ciência social, que é a sociologia.
Então, a sociologia é uma ciência que estuda o grau de relação dos indivíduos dentro de um grupo social, correto? E ainda dentro das ciências sociais dessa sociedade, existe uma outra ciência social que é a direitologia. A direitologia vai estudar, então, os direitos e deveres desse cidadão no relacionamento com os demais cidadãos dentro desse grupo social. Ainda atrelado a isso, tem o conceito de ética, que é a qualidade desse relacionamento no grupo social. Esse é o aspecto, assim, simples do cidadão convencional. Traduzindo agora para o cidadão multidimensional. Seria o cidadão intrafísico, morando no intrafísico, pertencendo a uma sociedade, a sociologia, a direitologia, mas com o senso de pertencimento a uma sociedade ampla, sociedade cósmica. Então, já a ciência passa a ser a parasociologia. É uma outra sociologia diferenciada, multidimensional, onde se estuda a consciência e seus relacionamentos dentro de uma sociedade mais ampla, que é a sociedade cósmica. Então entra aí o conceito de parasociologia. E entra também o conceito de paradireitologia, que é o estudo do paradireito e dos paradeveres dentro de um comportamento multidimensional cosmoético da consciência. Entra também a ética, mas por expansão de conceito, agora entra a cosmoética. Então, a ética cósmica. Então, dentro dessa abordagem toda, a gente pode discorrer que o cidadão multidimensional é aquele cidadão que vai fazer a assistência em todos os níveis de consréus ou de consciências intrafísicas, de ambientes intrafísicos, de política intrafísica. Então é aquele indivíduo que vai centrar uma assistência geral dentro da cidadania convencional, mas com abordagens assistenciais multidimensionais. Então, o que acaba acontecendo? Ele acaba assistindo a consréu que ressoma, ele tem que assistir a consréu que ressoma, ou por resgate na baratrosfera, ele tem que assistir a consréu na sua gestação, porque geralmente consréu com um grau muito grande de belicismo pode ter uma gestação complicada. Então esse cidadão multidimensional, ele tem que participar de alguma maneira assistencial a essas consréus em fase de gestação. O pós-nato, então, a consréu ressomou e acabou de nascer. Geralmente, ou na maioria das vezes, a consréu pode ser filho de uma mãe solteira, drogada, e vai para uma creche. Então você tem que ajudar a assistir essa consréu nessa situação pós-nato. Depois vem a fase da escolaridade, da adultidade, e continua-se fazendo assistência. Então, é um conceito que a gente está tentando colocar para reflexão, que reurbanização não é só aquele fato de resgate do extrafísico. Então, é uma fase da reurbex, o resgate da consciência patológica daquele ambiente doentio, anticosmoético e assim por diante. Mas a reurbanização continua. E agora, como é que vai assistir a gravidez, a ressoma dessa consréu? Como é que vai assistir a sua infância, a sua adultidade, né? A sua senilitude, na fase de adultidade ou de velhice? Como é que vai ser a assistência? O estatuto do idoso, o estatuto da criança, como é que a gente pode ajudar a fazer esse tipo de assistência? Então, a assistência dentro do processo de para-reurbanologia, ela é muito ampla. E às vezes a gente tem somente uma ideia de que é o resgate extrafísico, não é? E não é, é uma fase do processo de reurbanização. Então, a assistência cíclica seria mais ou menos fundamentada nessa visão de macroassistência, né? E é assistência full time, assistência não para dentro do processo da reurbanização.
Posso só contribuir uma questão? Oba, vamos lá. Parabéns, Walter, aí pelo verbete, muito obrigado. Bacana. É só assim, pegando esse levantamento histórico que você colocou, até da Grécia e tal, né? Ah, tá. É, eu queria só complementar que, do ponto de vista ali, a gente vê, né, que o escravo na Grécia, ele não era cidadão e ele vivia na cidade. Vivia na cidade, mas não era. Né, e então quer dizer que não era para todos, era para aqueles que eram eleitos cidadãos que tinham aqueles direitos, aquela cidadania. Não, sim, era qualquer um que estava ali. Sim. Assim, hoje, a gente não tem muito essa percepção, porque o Brasil é muito grande, mas quando a gente vai para um outro país, a primeira coisa que a gente percebe é que mesmo morando ali por um tempo, você não é considerado cidadão. E você não tem os direitos do cidadão. Sim, você, sim, vai ter que passar por diversos trâmites, diversas situações, né, protocolos, sim, e, sim, aí com o tempo você pode chegar a ser considerado cidadão daquela cidade, né? Perfeito. E quando você traz esse processo de cidadania multidimensional, isso já quebra tudo isso, porque já não tem esse protocolo todo, automaticamente você já é um cidadão multidimensional para direitos, né, e para deveres, e eu acho que esse ponto, acho que é um dos pontos que é acachapante aí no teu verbete. Exato. E aí tem um conceito ainda que a gente não colocou, que é assim, o que é cidadania? O que significa o termo cidadania? Então, cidadania é um termo, um conceito que existe exatamente quando o indivíduo exerce os seus direitos e seus deveres. Então, ele está exercendo a sua cidadania. Então, na antiga Grécia, não havia essa cidadania para esses escravos, porque eles não tinham direitos e deveres. Então, não eram considerados cidadãos. Mas, assim, se eu estou exercendo meus paradireitos e meus paradeveres, eu estou exercendo a minha cidadania multidimensional. Não tem como fugir de uma coisa à outra, né? A cidadania, então, multidimensional, ela engloba a teática, o exercício ou a prática do paradireito e do paradever, né? Bacana. Muito obrigado aí pela contribuição. O que é interessante é que, no caso da cidadania multidimensional, ela, como o Chataloff já colocou, você também desenvolveu esse raciocínio, Walter, ela já é íncita, né? Porque todo mundo é multidimensional, estando consciente ou não. E aí o que a gente poderia dizer é que essa inclusão com maior efetividade se faz é pela lucidez. Sim, quer dizer, sim. É uma auto-inclusão no sentido de que a pessoa até já tem, só que muitas vezes ela não sabe o que está passando e não se dá conta nem dos seus deveres, nem dos seus direitos, sim, considerando a multidimensionalidade por uma visão mais eletronótica. Mas na hora que ela tem lucidez, passa a ter lucidez sobre essa realidade, é feita essa inclusão, vamos dizer assim, de maior qualificação nessa cidadania multidimensional. Então, por ela já existir, né? Não é que ela não existia antes para a pessoa, mesmo estando inconsciente. Sim, sim. Mas a gente poderia colocar que há um nível de qualificação maior. Perfeito. E eu diria até mais, além do autodiscernimento ou do grau de lucidez em relação a isso tudo, é a assunção. Tem pessoa que sabe, que conhece e não assume. Entendeu? Então, a maioria a gente vai ver em exemplos, né, da teática da cidadania, que a teática ela está intimamente ligada à assunção. A pessoa conhece, tem graus de lucidez sobre isso, mas não assume. E a gente vai ver dentro da exemplologia essa questão da assunção ou não, né, da cidadania. É interessante isso. Porque além do grau de autodiscernimento, tem que ter o comprometimento, a assunção, assumir, uhum, e assim por diante, né? Ok. Para a Parafatologia, página 7, quinta linha, pode explicar o sobrepairamento assistencial às comunidades extrafísicas atrasadas? Pois é, então essa questão aí toda, ela está muito ligada também a um tema que chama-se técnica de abordagem extrafísica. E essa técnica de abordagem extrafísica está lá nos 700 experimentos da Conscienciologia, na página 406. Mas aqui é uma especificidade dessa abordagem. O que que se passa, então, nesse sentido dado a esse item? Você vai para uma comunidade extrafísica fazer um resgate, fazer uma assistência. Você não pode entrar nesse processo
dentro de uma situação ombro a ombro, não é? Porque se você entrar numa situação ombro a ombro, tipo assim, ah, você é tal concierge e assim por diante, está envolvida nessa situação, eu estou aqui para ajudar, isso aí é ombro a ombro. Né? Não é legal você fazer isso. Primeiro você tem que fazer uma pesquisa do ambiente, você tem que saber realmente a identidade da concierge, se realmente é ela. Né? Você não pode fazer uma abordagem num ambiente coletivo, por exemplo, é carnaval, e você vai fazer uma abordagem com essa concierge aí que não é indicado fazer esse tipo de coisa. Então, mas assim, especificamente o sobreparamento é você não entrar nesse detalhismo, né? É você assistir, mas dentro de uma postura sobrepairada, não se deixando influenciar pelas energias do processo todo. Então isso significa sobrepairamento, é não olhar ombro a ombro ou não ficar tentando fazer assistência ombro a ombro. É olhar de cima para baixo, não no sentido de orgulho ou de egoísmo, não, mas é sobrepairar. Você faz assistência de cima, olhando, vê o que pode fazer e acabou. Então é nesse sentido, né? Tecnologia, página 7, terceira linha. Poderia explicitar a técnica da setorização holopensênica e a técnica da vetorização para reurbanológica? Posso. Então, esse é um assunto que é vamos dizer assim, o corpus, né, da cidadania multidimensional, o corpus teático da cidadania multidimensional. Então, é assim que se passa, veja bem. A pessoa entendeu, como o Losch falou, tem o autoconhecimento, o autodiscernimento sobre a questão, sobre a natureza multidimensional, está sobre minha cidadania multidimensional, aí surge aquela pergunta, o que eu posso fazer com isso? Tá? O que eu posso fazer para mim, para o outro e para o planeta com esse conceito de cidadania multidimensional? Então vem aquilo que a gente chama de para-reurbanograma. Para reurbanograma seria a descrição ou gráfico que compreende as atitudes, ou os passos, ou os procedimentos que o cidadão multidimensional executa para fazer a teática da cidadania no sentido de otimizar as para-reurbanizações. Qual seria o primeiro procedimento? Vamos tentar pegar um exemplo aí, Rio de Janeiro. Então, vamos aplicar a cidadania multidimensional no setor holopensênico Rio de Janeiro, porque lá é um setor belicista, altamente belicista, e vamos tentar fazer uma pesquisa dentro da cidadania multidimensional nesse setor holopensênico Rio de Janeiro. O primeiro passo, então, foi fazer a setorização. O que é Rio de Janeiro? É essa área geográfica, tá? É o primeiro passo. Setorização holopensênica é um verbete que já foi apresentado pela professora Liliane Scarpari dentro dos neoconceitos da cidadania. Bom, setorizou o Rio de Janeiro, agora nós vamos fazer a elaboração dos bolsões holopensênicos. Também é um outro verbete dentro dos neoconceitos da cidadania, defendido pela Maria Isabel Conceição. Bolsões holopensênicos. O primeiro bolsão holopensênico que a gente procura destacar é o bolsão étnico. O que significa isso? Quem é que morava aqui antes de haver o desenvolvimento da cidade do Rio de Janeiro? Ah, isso aqui era uma terra indígena. Bom, eu não sei se vocês conhecem um pouco a história ali do Rio de Janeiro, em relação à colonização do Rio de Janeiro. O Losch é de lá, não é, Losch? Sou eu. Conhece alguma coisa? Conheço. Aquela coisa toda que lá tinham tribos indígenas altamente belicistas. Houve, então, a invasão francesa, os franceses se aliaram a um grupo indígena, fizeram a Confederação dos Tamoios, e houve uma briga com os portugueses que se aliaram a uma tribo indígena. Havia então essa briga queimando campos de fazenda, de produção, e um litígio total. Os portugueses chegaram a doar as terras de Niterói, da cidade de Niterói, para um grupo indígena, que depois foi expulso também, em resumo da ópera. O que vocês podem entender do holopensene inicial do Rio de Janeiro? Totalmente belicista.
Já começou aí o belicismo dentro desse processo todo. Então, o cidadão multidimensional que vê essa situação toda, ele pode escolher esse bolsão holopensênico, étnico, então do Rio de Janeiro, e fazer uma assistência para esse bolsão étnico, tendo esse bolsão étnico, como a gente chama, de uma oficina da cidadania multidimensional. Ele vai epicentrar essa oficina em uma atividade que nós chamamos de APROSIM, que é uma técnica energética para a reurbanológica, que é semanal, e ele vai participar então dessa técnica energética semanal, levando todo esse holopensene dessa oficina que ele está epicentrando assistencialmente. Correto? Saúde, o outro vai pegar a saúde do Rio, a gente vê que o negócio está grave. Então, o outro cidadão multidimensional vai estudar, vai pesquisar esse bolsão holopensênico da saúde, vai transformar numa oficina, através de uma pesquisa bem detalhada, e levar essa oficina também para a APROSIM. Correto? Tudo isso, então, são dados que vão sendo utilizados dentro do bolsão holopensênico para fazer assistência a esse setor Rio de Janeiro. Você quer ver quando você começa a fazer isso, você quer ver um dado importante que a gente quase não pensa quando fala assim, reurbex ou para reurbanização? Tipo assim, qual é a taxa de fecundidade total do Rio de Janeiro? Mas o que, que tem isso a ver com conscienciologia ou com para reurbanologia? Não, queremos saber qual é a taxa de ressoma, né, na cidade do Rio de Janeiro. E se você for analisar isso, eu dei uma olhadinha desde 1960. A taxa de fertilidade total era 5 filhos para cada mulher. Para cada mulher. Na década de 60. Década de 70, passou para 3 filhos por mulher. Década de 80, passou para 2. Década de 90, passou para 1,6. Depois teve um aumento e voltou para 1,6. Aí você para e pensa, fala, mas espera lá, mas o que, que isso tem a ver com para-herbanologia, com conscienciologia? O que, que vocês acham? Com serenão. O que, que isso tem a ver com serenão, com atuação de serenão? Como é que funciona isso? Então, se a gente for, são hipóteses, tá? Tipo assim, se houvesse um aumento da taxa de fertilidade total, como é que estaria o Rio de Janeiro hoje? Por quê? A população do Rio, ela está mais para velhos, para idosos, do que para jovens. Se você for analisar isso, o idoso, ele é menos belicista, por causa, provavelmente, das experiências de vida, está mais maduro e tudo mais, né? O jovem já é mais belicista por própria natureza do porão consciencial, uma série de coisas, impulsividade, a parte hormonal. Então, se houvesse um aumento da taxa de fertilidade, o Rio hoje poderia estar explodindo. Ou qualquer outra coisa nesse sentido. Então, se você for analisar isso, são hipóteses dentro da para-reurbanologia, que tem tudo a ver. Não é? Se você colocar isso dentro de uma análise, você vai ver que a diminuição da taxa de fertilidade pode estar dentro de um projeto para-herbanológico. Agora, de qualquer forma, a gente, nesse caso que você trouxe, a gente tem que ver, vamos dizer assim, tendo como parâmetro os outros locais. Por exemplo, essa taxa que decresceu, isso na verdade decresceu no Brasil inteiro. Sim. Então, o que, que se diferenciou do Brasil? Quer dizer, você, quando faz essa análise, para que isso tenha um significado maior, né, até para uma compreensão maior, tem que ver se isso se diferenciou do Brasil ou não. Porque isso, se o Brasil como um todo foi assim, e isso, na verdade, aconteceu com o Brasil como um todo, né? Não sei se às vezes no mesmo ritmo, isso é um fator. E comparar, por exemplo, com outros grandes centros urbanos, porque também você pode ter como parâmetro Rio, São Paulo, Belo Horizonte e tal, para ver se mais ou menos a taxa ela está similar. Não, a do Rio é a menor taxa do Brasil.
é menor taxa de fertilidade total no Brasil. Então, viu? Aí isso é um ponto importante. Isso. É. Agora, um detalhe que vem logo na pergunta seguinte, é a vetorização para a urbanológica. Então, se perguntaria, quais seriam os fatores determinantes ou possíveis fatores determinantes nessa diminuição de taxa de fertilidade total? Um dos fatores, a parte de crise econômica do Rio de Janeiro. Então, a crise econômica, a crise de trabalho, que vem se progredindo, que a pessoa pensa, poxa, eu não vou ter filho, não tenho dinheiro nem para comer, por que, que eu vou ter filho? Então, começa, aí o vetor para a reurbanológica, ele acontece no bolsão da economia, começa a fazer um processo no bolsão da economia, e do bolsão da economia, esse vetor se dirige para o bolsão da fertilidade total. E, além da fertilidade total, sobre trabalho, né, influencia muito na questão do trabalho. Então, de repente, você vê que de um bolsão, mexendo no bolsão, reflete em outro bolsão. Então, a economia reflete no índice de fertilização total. O índice de fertilização total influencia a educação, porque é menos criança também para educar. Então, muda um pouco o sistema de ensino. Diminui a questão de trabalho, tem menos gente para trabalhar, então a oferta de trabalho aumenta. Então, a ideia que a gente está colocando é que para a reurbanização é uma coisa muito séria e muito assim também, pé no chão. Ela acontece do seu lado, no seu dia a dia. E às vezes eu estou deixando de contribuir com esse processo todo. Tipo assim, então, se diminuiu a taxa de fertilização total, para se evitar que ressomassem com os réus, né, de alta periculosidade, porque se começassem a ressomar mais com os réus ali, poderia provocar um caos muito mais sério. Então, talvez a questão toda tenha sido planejada há 20 anos atrás. Escuta, vamos segurar a ressoma, põe uma placa em vermelho lá na central extrafísica da ressoma, suspensa as ressomas de Consrel no Rio de Janeiro, Consrel Grupo A, entendeu? Todas serão dirigidas para outro setor. Então, será que foi feito isso há 10, 20 anos atrás? São coisas para se pesquisar, entendeu? Mas, enfim, são assuntos, né, que chamam atenção e a gente vê que, em relação a isso, como é que eu poderia ajudar, por exemplo? Suponhamos que realmente eu tivesse certeza que essa diminuição da taxa de fertilidade total é para evitar a ressoma de conselhos de alta periculosidade no Rio de Janeiro. E eu ia trabalhar como? Distribuindo preservativo no carnaval. Olha, gente, eu vou trabalhar aqui distribuindo preservativo para evitar a taxa de ressoma aqui, entendeu? Pode ser que esteja um serenão lá fazendo essa distribuição de preservativo no carnaval. Aí você pergunta, o que, que você está fazendo? Ah, estou distribuindo aqui o preservativo para evitar um acúmulo de ressoma de conselhos de alta periculosidade. Ele não vai falar, ele só vai distribuir e você vai falar assim, camarada, será que não tem mais nada que fazer na vida? E o serenão está lá fazendo esse trabalho. Enfim, porque ninguém vai fazer, então ele tem que fazer. Mas, enfim, são brincadeiras, né, para a gente tentar perceber essa questão da assistência cíclica. Né? Então, para a reurbanologia, é um contexto todo. A gente até imagina o escritório do Serenão, como é que seria? É gráfico daqui, gráfico de lá. Então, é uma coisa muito séria, né? É uma coisa muito séria. E uma coisa que também nos leva, e que alguém já perguntou aí, que é a questão em outros verbetes também, é a questão das consciências extraterrestres. Por que, que as consciências extraterrestres participam do processo de reurbanização? É pela experiência que elas já têm, né, em outros processos, mas pela paratecnologia, provavelmente. Porque a gente está vendo que dentro desse raciocínio que a gente colocou, tem que haver uma paratecnologia muito grande de checar dados de uma consrel com o local que ela vai ressomar, se está adequado, se não está adequado, se ressoma no setor A, B, C, D, enfim, é todo um estudo que a gente vê que tem que ter uma paratecnologia específica, adequada para esse quadro todo. Né?
É bem interessante o que você está trazendo, Walter, porque ajuda as pessoas a terem uma visão mais sistêmica, né? Uma cosmovisão. Na hora que você fala da setorização, mas a implicação de um setor Isso. em outro, ou de um bolsão em outro, né, permite ter essa visão, Exatamente. Que é a visão da complexidade, né? Uma abordagem da complexidade considerando Exato. A multidimensionalidade e essa realidade evolutiva, né? O maximecanismo. Agora, tem alguns pontos interessantes, que é no âmbito, como você frisou várias vezes, né, das hipóteses, né, de trabalhar com as hipóteses, Sim. mas a partir dessa visão que você ressaltou, sistêmica, né, e de complexidade. Pelo menos eu estou traduzindo assim, né, sim, eu acho sim, que o que você descreveu é muito isso. Existem uma série de forças que contribuem, né, se a gente for analisar esse caso que você trouxe do Rio de Janeiro, sim, né? Claro, claro. O caimento do índice de natalidade se dá muito por fatores também que hoje já propiciam isso, né? Por exemplo, a questão do desenvolvimento dos anticoncepcionais. Quer dizer, sim, o preservativo sim, sim. é um deles, né? Mas a pílula anticoncepcional. Então, é importante a gente situar esse fator do ponto de vista da história da humanidade, que isso tem uma repercussão. Você pega, por outro lado, até para a gente ir fazendo descartando possibilidades, né, para poder chegar naquilo que é o principal. Você tem, por outro lado, também, que eu vejo que talvez, não no sentido, como você colocou, de não, vamos tentar frear ou diminuir o número de consréus aqui, porque, em princípio, me parece que o Rio recebeu no Brasil o maior número de consréus mesmo. Né? A gente está vendo, olha o ex-governador do estado e tal, o jeito que a coisa foi. Mas existe uma, vamos dizer assim, uma limpeza do estoque. Eu vejo de uma outra forma. O que acontece, que o Valdo até no Reurbanizatos coloca, a partir de 45 você tem o baby boom, onde tem aquela explosão da natalidade no mundo, né? A partir após a Segunda Guerra. É quando desencadeia para valer mesmo o processo da Reubex. No processo da Reubex, você tem três destinos possíveis da Consrel, né, da consciência que foi reurbanizada. O mais crítico, é a transmigração. Né? Esse é um destino. Num nível mais crítico, algumas são transmigradas. Outra é ir para uma comunidade de assistência, né, ser atendida, acolhida numa comunidade onde ela vai passar um tempo para ser, vamos dizer assim, uma comunidade extrafísica terapêutica, onde ela ali vai ser trabalhada. Sim. E outro destino, e esse talvez tenha sido com maior escala, é a Ressoma. Sim. Então, na hora que desencadeia isso, a partir, né, capitaneado por consciências como serenões, evoluciólogos, né, o trabalho de limpeza desses ambientes extrafísicos já muito patológicos que caracteriza a Reubex, né, e essas consciências vão tendo esses encaminhamentos. Houve um encaminhamento grande para a Ressoma, só que isso tem um limite. Então, depois disso, a tendência também é ir havendo uma diminuição, no sentido de que também você já tem um número maior, quer dizer, você tem uma pirâmide maior, então, cada casal ele não vai precisar receber mais gente, tanta gente assim, porque já não tem. É como se, fazendo uma analogia com o mercado, é quando você tem assim, demanda reprimida, e aí se atendeu um determinado serviço ou produto naquele local e pronto, aquela demanda reprimida acabou. Agora tem uma demanda de reposição que já não é na mesma quantidade. Só para facilitar, fazendo uma ilustração. Às vezes você tinha uma região que não tinha ensino superior. Então, muita gente que acabou o segundo grau acabou não fazendo faculdade porque não se mudou e tal. Então, você tinha ali uma demanda reprimida. Abre-se uma instituição de ensino superior. As turmas lotam. Por quê? Porque está pegando quem está vindo do segundo grau, né, ou ensino médio hoje em dia, e aquelas pessoas que tinham terminado já há 5, 10 anos ou até mais e não tiveram oportunidade. Mas chega um ponto que essas pessoas, né, esse perfil de pessoas que não tiveram oportunidade, acaba. Já todo mundo já entrou na faculdade ou tal. Aí a instituição agora só vai ter como reposição quem está terminando o ensino médio. Então, há uma queda natural. Fazendo paralelo com a Reubex,
existiam muitas consciências na condição patológica. A Heubex se intensifica mesmo para valer a partir de 45, há aquele baby boom, então há uma grande quantidade de ressomas e agora aquilo vai, a demanda reprimida, ela vai diminuindo. Sim, sim. Entendeu? Então, isso vai repercutir em várias partes do mundo, sim, né? Como você tem Europa, você tem países nórdicos, e nos grandes centros, né? E Rio de Janeiro entra nisso, quer dizer, aí você tem essa conjunção de fatores. Então, a meu ver, sim, sim, a gente está no âmbito das hipóteses, né? Não é no sentido de refreamento, é no sentido de diminuição da demanda reprimida que havia. Então, mas eu vejo assim uma falha, vamos dizer assim, nesse raciocínio. Por uhum. quê? Porque existe uma curva, né, que chega nesse ponto que a demanda de Conzel diminui, mas a demanda de intermissivista aumenta. Por que que não nasce mais evoluciólogo aqui? Teria que aumentar a fertilidade total. Não, mas porque, na proporção não. Entendeu? Porque teria que aumentar, por exemplo, assim, digamos assim, o evoluciólogo para vir aqui, ele tem que nascer. Tem mas que quem diz que não está nascendo? Não, se mas diminuir, não na proporção. Isso, se diminuir a taxa de fertilidade a ponto que não tem mais ninguém para nascer, mas tem para nascer, só que tem agora os intermissivistas, então a taxa deveria ser tipo 5 para cada mulher, mas tipo de gestação de intermissivista. Então, aí sim haveria realmente o planeta escola, entendeu? Então, vai ter que reverter a taxa de fecundidade total, 5 para cada mulher, mas gestações de intermissivista, de evoluciólogos ou de serenão, coisas desse tipo. O povo tem que melhorar o nível de hospital para escola. E só vai acontecer como? Quando aumentar o nível de ressoma de intermissivista. Porque intermissivista também é Conzel, só que é uma Conzel já melhoradinha, né? Mas veja já só, pelo curso intermissivo, mas, né? Então já é um pouco padrão melhor, mas ela é Conzel, só que ela está numa condição já, uma Conzel tipo Y, né? Na escala evolutiva, é uma Conzel já polida, já passou por uma série de autoassistência, de reciclagens e tudo mais. Mas é uma Conzel. Mas, Valdo, mas é uma questão. Desculpe aí discordar de você. É uma questão de matemática. Se você agora já tem mais gente desse lado que eu falo no intrafísico, a proporção, considerando que antes você tinha pouca gente desse lado aqui, então tinha que nascer muita gente, você tinha que ter uma taxa de natalidade maior dos casais. Se você agora tem mais gente desse lado, você pode até estar num determinado momento nascendo a mesma quantidade, mas se tem mais gente aqui, isso está distribuído. Então, a taxa de natalidade, ela pode ter caído, mas a população da Terra, se você pegar nos anos 50 e no dia de hoje, ela é muito maior. Então, em valores absolutos, se nasce muito mais gente do que naquela época. Você não está considerando isso, você está considerando o valor relativo por casal, taxa de natalidade. Mas, em valores absolutos, se nasce muito mais gente. Então, isso que você falou, mas pode estar nascendo mais intermissivista. Sim, então. Por quê? Nasce muito mais gente do que antes, mas só que por casal nasce menos. Mas isso que a gente está dizendo é setorizando, então pegando um setor. O que você está dizendo é planetário, mas eu estou dizendo do setor. Então, para a gente criar um laboratório de pesquisa, a gente tem que criar um setor de pesquisa, né? Então, é tipo Rio de Janeiro, vamos raciocinar em cima. Faz o recorte. Isso, faz o recorte ali e faz a pesquisa. Mas, enfim, é bacana essa conversa, essa reflexão. É um bom debate. Por quê? Porque tira aquela ideia de que reurbanização é só o resgate extrafísico projetado, vai lá, retira a Conzel de lá e tal. Não é. Tem uma coisa muito mais ampla, muito mais cíclica. E o nosso papel, às vezes, é fazer assistência dentro de uma oficina da saúde, da educação e assim por diante, e da própria política. É. Né? E aí, para a gente passar aqui, mais um ponto para a gente lembrar, a própria técnica da INVEX, que é uma das mais evoluídas dentro da proposta da Conscienciologia, ela é uma técnica antinatalidade. Isso aí. Ela vai, a técnica da INVEX, então, os intermissivistas, cada vez mais, se a gente for considerar a evolução,
a tendência é a taxa de natalidade diminuir. Porque a própria técnica da Invex, que é um dos pontos de ponta, é justamente diminuir essa natalidade. Pois é, então. Agora, é aquela questão, né? E será que o intermissivista, daqui a um certo tempo, com esse holopensene todo, ele não poderia trazer um evoluciólogo aqui através de uma gestação? Pode, claro. Entendeu? Eu acho que isso já acontece, né? Então isso aí é uma coisa para se pensar, né? Comente, por favor, a frase enfática. Vamos lá. Bom, assumir a cidadania multidimensional é a condição avançada. O que quer dizer condição avançada? É o comprometimento avançado da consciência. A gente está batendo papo aqui, hoje, todo mundo está consciente, está refletindo sobre o assunto, mas amanhã você vai assumir alguma oficina para fazer assistência? Então, se você for assumir uma oficina para fazer assistência, é uma condição avançada, porque você não ficou só na teoria, você está pondo a prática para uma assistencialidade. Que vai, então, facultar a consciência lúcida, cosmoética e cosmovisiológica, assistir as demais consciências conforme as paraleis cósmicas, ou seja, conforme a cosmoética, conforme o paradireito, ou a paradireitologia, ou conforme o fluxo cósmico ou o fluxo serenológico. Então, é uma postura avançada, né? Não é uma postura teórica, é uma postura prática, que vai fazer com que a consciência entre nesse fluxo cósmico, nesse fluxo cosmoético, nesse fluxo serenológico de assistencialidade. Ok. Parabéns ao professor Walter pelo excelente verbete. O teletertuliano aqui colocou. Teletertuliana. Parafatologia, página 7, quarta linha. Poderia ampliar sobre o contato com seres extraterrestres fundamentados na cosmoética, universalismo e fraternismo? Quais foram as sincronicidades e sinaléticas relacionadas com os amparadores longilíneos? Olha, então essa questão dos amparadores longilíneos são amparadores extraterrestres, tá? Que acompanham a atividade da CIPEC desde 2001. É uma grupalidade de seres extraterrestres que têm a configuração longilínea e que eles vêm fazendo contato constantemente dentro da APROSIM. Como que a gente percebe? É óbvio que tudo isso é uma questão de parapsiquismo, e quando a gente fala em parapsiquismo, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque a gente tem que ter uma postura muito científica, muito metodológica. Então, nós temos lá uma planilha de autoexperimentação para-reurbanológica. E essa planilha vem sendo desenvolvida ao longo desse tempo, onde o participante faz os seus relatos individuais, as suas vivências parapsíquicas, intuições, clarividências, parapercepções de um modo geral. E durante todo esse processo, todo esse tempo, a gente foi observando uma sincronicidade, né, em relatos sobre esses seres longilíneos, tá? Agora, assim, uma das coisas que a gente percebe é quando existe o acoplamento com esses seres, você se sente realmente da altura desse aqui tertuliário, né? A gente sabe, por isso que tem que tomar muito cuidado em relatos parapsíquicos. A gente sabe que tem a elongação do psicossoma, que é uma sensação que também você fica grande, enorme, balonemã. Então você tem que diferenciar essa situação de um acoplamento com seres dessa postura. Como é que eu faço a diferença da elongação do psicossoma, o alongamento, o balonamento, de um acoplamento com seres desse tipo, né? Então, de repente eu falo, eu senti toda essa situação,
Aí o outro comenta, pois é, eu vi do seu lado um ser enorme, longilíneo, de uma fisionomia diferente da humana. Então você começa a somar, tá? Mas ainda mesmo nessa somatória, ainda são hipóteses. Tá? Não é nada tipo, é isso, assino embaixo. Então são hipóteses de pesquisa, mas os parafatos confirmam a pesquisa. Então, se esses parafatos são relatados constantemente, né, por um número grande de pessoas que participam do mesmo evento, você tem ali uma probabilidade de que algo realmente seja concebível, não é? E aceitável. Então, essa questão dos longilíneos foi uma questão que a gente chegou à conclusão por um período de pesquisa, por um período de relatos, né, e de sincronicidades relacionadas a esse parafato. Você queria comentar? Vamos. Que também a presença dos longilíneos, ela traz uma condição de expansão, de clareza mental. E isso também foi relatado e faz parte lá da nossa pesquisa dentro das sincronicidades. E se percebe que eles acompanham a atividade desde o início até o ano 2017, eles estão lá, são percebidos. E geralmente é quase toda a atividade eles estão presentes por conta disso. Muito bom. Legislogia, página 8. Poderia comentar sobre a lei da não interferência evolutiva? Lei da não interferência evolutiva. Gente, sabe de onde eu peguei isso aí? Da Enterprise, daquele seriado lá da Viagem da Star Trek. Isso. Porque lá tem a regra número 1 da Federação: não interferir no processo evolutivo de outra civilização. É uma regra que eles têm. Eu, quando vi aquilo, o cara falando, falei: nossa, aquilo lá me tocou enormemente, né? Então, é essa questão, a lei da não interferência. É a regra número 1 é não interferir no processo evolutivo do outro. É cosmoética. É o princípio 0 da cosmoética. Não interferir no processo evolutivo do outro. Mas eu realmente escrevi isso pensando nesse seriado aí, que já tem mais de 30, 40 anos que eu assisti essa coisa toda aí. Mas a lei da não... Quando eu vi aquele camarada falando isso, eu falei, poxa, mas que postura, né? Não interfere, não interfere, não faça nada, coisa muito bacana. Então, é referência a isso aí, ao Capitão Kirk, né? Então está aí uma homenagem ao Capitão Kirk. Eu queria só trocar uma ideia com relação a esse assunto, que dá uma sensação, pelo que a gente está trabalhando, né, que não seria só a questão da interferência, mas a questão do respeito ao evitar o estupro evolutivo. Sim. Que eu acho que a consciologia traz assim mais, talvez, azeitada, né? Porque querendo, sim, a interferência, o fato de ter uma gestão, né, que a gente, por exemplo, o planeta não está revelia, né? Existe uma administração, uma gestão desse planeta, né? De consciências livres, de serenões, toda uma hierarquia. Então há interferência, só que não há esse passar um limite, sim, que é o estupro evolutivo, sim, tipo, eu vou além do que você está preparado. Acho que essa ideia azeitada da consciologia, ela é mais redonda. Exato. Perante respeitar, essa concepção. Respeitar o nível evolutivo. Então, quando a gente fala lei da não interferência ou da isenção, você nunca está isento. Você está querendo ajudar, mas você não está isento. Eu estou querendo ajudar, então não há isenção. Então tem que tomar muito cuidado. Mas é realmente, para fechar, é o que você comentou, complementa evitar o estupro evolutivo, né? Realmente é por aí. Dois pontos aí interessantes. Uma, você comentou, né, do Star Trek, e realmente ele traz muitas ideias, até tem episódios que passa a ideia que tem a condição do serenão, tem um dos episódios que trabalha isso. Muito bom. Né, e outras mais. O professor Valdo às vezes comentava, inclusive, dessa série. Ele tinha a série completa, né? Que bacana. E, obviamente, ali tudo indica, né, você fazendo uma análise de conteúdo, como você fez, tem muitas inspirações mesmo mais evoluídas. Né? Aquele ali, ele trabalha algumas coisas de respeito à civilização, como esse que você destacou,
E tem outras coisas mais, né? Sim, bacana. É bem bacana de olhar. E é interessante porque tem a ver com os amparadores que vocês colocaram, né? Já estão mais ou menos isso, dentro longilíneo, da mesma... Isso, coisa dessa ideia. Bacana. Justamente, tem relação. Ela tem o foco no antibelicismo, né? A expedição era exploratória, jamais ela ia trabalhar a questão belicista, né? Era bem bacana. Tem essa condição, né? Então tem muito a ver com a questão do serenão. Não, é interessante a gente ver que às vezes tem algumas manifestações artísticas, algumas coisas, sim, tipo Star Trek, que vale a pena dar uma aprofundada na análise, porque a gente consegue identificar muita inspiração, bacana, né, muita ideia assim, relevante. Né? Ali realmente tem uma série delas que... Até a questão parapsíquica também, né? Sim. Vários episódios, tem alguns que mostram bem os processos parapsíquicos, a parasociologia também, você estuda bem a parasociologia dentro desse contexto, é muito bom. E valores também, essa questão também da tolerância, da diversidade, né? Porque você tem diferentes seres trabalhando em conjunto, né? Isso, legal. Então, isso é interessante. Você quer falar? Não, a questão do parapsiquismo que você fala, eu acho que é uma série... onde tem uma moça que ela faz parte de um planeta onde o parapsiquismo é natural. E o capitão daquela série, ele usa essa parapsíquica justamente para tomar as decisões, né? Então, legal. Essa confiabilidade, assim, eu achei bem bacana. Eu falei, olha, isso daí... Você não lembra o nome da série? É A Gente Amanhã, né? Eu não lembro qual era, porque são várias temporadas, né? Eu não sei, é mais antiga. Teria que ver. É a nova geração. Que tem aquela... Mas é do Star Trek, aquela do Star Trek, nova geração. É. E a... Tem que ver se é mesmo, se é essa que ela está falando. É a conselheira. Conselheira Troia. Ah, tá. Sim, até o nome da conselheira. Agora, um outro ponto que eu acho, assim, é a questão da lei da não interferência... Por mais que você falou, e realmente às vezes há intervenção, isso não anula a ideia da lei da não interferência. É porque até no próprio direito convencional, muitas vezes você tem, falando de princípio, né? Porque a gente não dá para fazer a tradução, a conversão total. Mas você tem, às vezes, colisão de princípios, onde um princípio deve prevalecer sobre o outro numa situação e numa outra é o contrário. Tanto que no direito tem uma técnica que é da ponderação, quando você tem essa colisão. Então, nada impede de você ter um princípio ou lei, que aí a gente está falando da natureza, né, que seria da não interferência, do ponto de vista evolutivo, e você ter outra que, conforme a circunstância, uma se sobressai à outra. Né? Então, mas isso não significa que anulou. Tá? Então, por exemplo, um dos princípios que eu coloco, eu quero até escrever um verbete sobre isso, seria o princípio da subsidiariedade evolutiva. O que é a subsidiariedade? No direito, você pega, por exemplo, a União Europeia. A União Europeia, ela tem a conjunção de várias nacionalidades independentes, autônomas. Mas existem alguns elementos que são comuns. E eles têm que discutir justamente quando que se deve atuar a União Europeia num caso que está dentro de uma nação específica e quando que não. Então, fazendo um paralelo, isso acontece também, por exemplo, aquilo que vamos pegar o Brasil, o que é a nível municipal, o que é a nível estadual e o que é a nível federal. Então, você tem, por exemplo, a polícia, no caso nosso hoje no Brasil, ela é a nível estadual, mas você tem a guarda municipal. Então, tem elementos que cabem à polícia, que é estadual, fazer dentro da cidade. Tem outros que não. Tem outros que não pode fazer isso. E a mesma coisa no nível federal. Por exemplo, polícia no nível federal, um dos itens é cuidar da fronteira. Mas, eventualmente, pode acontecer de algo que é federal entrar no municipal estadual. Exemplo, agora no Rio, quando o exército foi para lá para conter a violência. Tá certo? Então, isso é subsidiariedade. Agora, o que eu vejo, conjuminando com a não interferência, você tem a subsidiariedade evolutiva. Exemplo, na hora que se chegou ao limite
para desencadear Reubex, os amparadores, os serenões, ó, agora não dá mais, ou com sexo livre, ó, não dá mais agora para progredir, quer dizer, com a Segunda Guerra, nazismo, holocausto, aquela coisa toda, já era o limite. Então, agora tem que haver uma atuação mais forte. Então, você tem isso até determinado ponto, chega um ponto que aí tem que haver a intervenção. Isso não anula a não interferência. Porque a lei da não interferência, como o Walter colocou, ela realmente é necessária devido ao livre-arbítrio. Mas existe um limite. Por exemplo, limite dela, transmigração. A pessoa não pode ir fazendo tudo à torta e à direita. Vai chegar um momento que ó, vai ser transmigrado. Então, as duas são compatíveis. Né? A questão do limite é a questão da cosmoética. Tipo assim, você pode ir até onde você não está atrapalhando muita gente. A hora que você começar a atrapalhar muita gente, então já não é possível. Porque você está olhando já em torno da cosmoética, daquilo que é melhor para a grande maioria, e não só para aquele grupo social. Então, é a faixa de tolerância cosmoética. Então, você segura até aquele momento. A hora que começar a atrapalhar o contexto geral, então aí tem que realmente, né, tomar alguma decisão. Perfeito. Bom, agora, essa questão que foi feita anteriormente, ela era de João Pessoa, na Paraíba. As duas últimas questões, tá? Agora, questões de Ribeirão Preto. Parafatologia, página 7, segunda linha. Pode explicar o autorreconhecimento multidimensional da Consim? Sim, então, de repente, o autoconhecimento multidimensional da Consim é que vai fazer com que ela assuma a cidadania multidimensional. Quando eu me reconheço um ser multidimensional, multiexistencial, é exatamente a oportunidade que eu tenho para assumir essa natureza, né? E principalmente assumir dentro da assistencialidade. Então, o autodiscernimento, o autoconhecimento da natureza multidimensional é fundamental para que a consciência possa assumir alguma postura dentro da assistencialidade, que é o que a gente chama de autoconscientização multidimensional, é começar a conhecer a multidimensionalidade, tanto quanto a sua natureza, como também acessar a multidimensionalidade, conseguir identificar para fatos multidimensionais. Então, essa postura toda é quando a gente começa a gatinhar dentro de um auto-reconhecimento ou auto-discernimento multidimensional. Ok. Posso fazer uma pergunta, Lodge? Pois não. Boa tarde. Oi. Parabéns. Boa tarde. Pelo verbete. Está desligado. Liga aí. Agora sim. Tá falando. Agora. Tá, eu estou vendo aqui na fatologia que, de certa forma, eu imagino que a fatologia está relacionada a algum fato que você teve como experiência concreta. Sim, sim. Certo? Então, na página 7, na quarta linha, eu queria que você exemplificasse melhor, Walter, o que seria a abertura de trilhas evolutivas que está relacionada às verdades relativas de ponta, que você coloca verpontes entre parênteses, com relação à fatologia. Ok? É. Tá. Obrigado. Abertura de trilhas evolutivas, é isso? É isso que você... tá. Bom, então é assim, olha. Quando você assume a cidadania multidimensional de uma maneira teática, ou teórica e prática, você está desempenhando o autoempreendedorismo assistencial. Você está realizando um autoempreendedorismo assistencial. E essa postura começa a abrir caminhos para você. De repente, a experiência que a gente tem, tipo assim, eu vou te dar um exemplo. Lá em Jundiaí, nessa APROSIM, nós temos dois participantes que trabalham com a oficina do meio ambiente. Né? E em relação ao meio ambiente, atualmente a cidade de Jundiaí estava com um problema que era o seguinte... Tinha uma área física que era
pertencente ao Instituto Agronômico de Campinas. O Instituto Agronômico de Campinas é um instituto técnico de pesquisas, né, tecnológicas dentro da alimentação e assim por diante. E lá em Jundiaí tinha esse IAC, que era o Instituto Agronômico de Campinas. É uma grande área, cheio de mata virgem e tudo mais. E o governo resolveu desativar essa área. Teve um processo de desativação dessa área e querendo leiloar essa área. E é óbvio que a gente já previu que esse leilão ia ser ganho por alguma empresa imobiliária, construtora, para fazer condomínio, que é a coisa do momento, né? Então, o aproximador, que é o cidadão multidimensional que está epicentrando essa oficina, ele colocou essa oficina na Aprocin para ser assistida, correto? Isso nesse bolsão holopensênico para ser assistido em forma de oficina. E olha só, isso foi em abril que saiu toda essa questão aí. E agora, dia 31, quinta-feira, até mandaram um e-mail para mim ontem. Olha, aquela questão da IAC, o prefeito assinou um projeto de lei proibindo qualquer especulação imobiliária naquela área. É coisa do Estado, mas o prefeito, ele assinou essa proibição de qualquer especulação imobiliária nesse setor aí. Então, é óbvio que não dá para dizer que foi a gente que fez, que foi a Procin, que foi a oficina que fez, mas é uma experiência que você fala, olha, eu não acredito. Que pode ter contribuído. Exato, contribuiu de alguma forma. Mas como é que a gente percebe ou pode dar mais crédito a isso? Porque durante o trabalho assistencial, você começa a sentir a presença da equipe paragestora, que a gente chama, que é a equipe da paragestão, da para-administração pública, que é a equipe extrafísica que vai trabalhar a questão de meio ambiente com você. Então, no seu dia a dia, você abre o jornal, está lá, vem a notícia do meio ambiente. Você liga a televisão, notícia do meio ambiente. Você fala, poxa, a equipe está me mostrando alguma coisa, entendeu? Aí você vai para a Procin, que é a parte técnica assistencial, você sente a presença da equipe para gestora. Então você fala, poxa, tem tudo a ver, ou pode ter tudo a ver. Né? Então, é uma experiência realmente que a gente teve e até essa voluntária de lá acabou me mandando esse e-mail toda efusiva. Oh, se der para falar, fala lá, porque o negócio funcionou, é uma casuística importante e a gente sabe, tirando brincadeiras à parte, mas é uma casuística muito legal, muito importante. E ainda, não querendo tomar muito tempo, mas só para colocar a casuística, que é assim, no meio ambiente, como houve eleição, troca de secretarias e tudo mais, no meio ambiente entrou uma equipe que não tinha nada a ver com o meio ambiente. E o negócio estava uma bagunça generalizada. Aí o epicentro dessa oficina de meio ambiente, colocando toda essa situação na Procin e tal, e tal, e tal, e tal, e tal, conclusão, foi demitido o secretário do meio ambiente. Tipo, foi exonerado, literalmente exonerado, e entrou uma outra pessoa já com uma especialidade mais voltada para o meio ambiente. Ela é ativista de meio ambiente, o outro era aquele cargo de cabide de emprego e tal, não aguentou a Procin. E também, no setor da educação, foi o mesmo caso. Tinha um secretário que também estava comprometido cosmeticamente, aquela coisa toda. Não demorou também, quase ao mesmo tempo, ele foi exonerado e entrou um outro secretário de educação com novas ideias, nova proposta, renovando todo o organograma educacional da cidade. E tinha, então, a oficina do meio ambiente e a oficina da educação. Então, são coisas que você para pensar e fala, puxa vida, pode ser uma tecnologia para a urbanológica, a questão da oficina, né? A questão da técnica energética para a urbanológica, Aprocin, vamos pesquisar mais sobre isso, entendeu? Não sei se foi isso, né? Ok. Tá joia, obrigado. É isso? Beleza. Parafatologia, página 7, sexta linha. O que significa balizador na expressão o curso intermissivo pré-ressomático enquanto balizador da cidadania multidimensional?
Então, é assim, a consciência, aí no caso extrafísica, que está fazendo o curso intermissivo, tá? Ele pode fazer um curso intermissivo introdutório da cidadania multidimensional, vamos dizer assim, onde seria aquele cidadão multidimensional que já compreende a situação, só que não coloca muito a mão na massa. Então, seria mais um principiante, né, um curso intermissivo, ainda não a nível teático, mas simplesmente a nível teórico, que vai balizar o desempenho desse cidadão multidimensional na teática da cidadania. E um curso intermissivo mais aprofundado, mais assim prático, trabalhando oficina, assumindo as oficinas, pesquisando as oficinas, então ele vai dar um suporte maior para um desempenho proéxico aqui no intrafísico. Né? Então, mais ou menos seria assim. Dependendo do curso intermissivo, ele faz um nivelamento do desempenho da cidadania multidimensional. Perfeito. Efeitologia, página 8, penúltima linha. Pode definir o avanço assistencial? Então, vejam bem, no seguinte sentido. A cidadania multidimensional, por acepção teórica e prática, ela envolve cosmoética, universalismo, maxfraternismo, ou então ela envolve a policarmologia. Policarmologia. Agora, existem pessoas que estão ainda no ego-karma, fazendo assistência ainda ego-karma. Né? Então, uma assistência para si próprio. Ele está fazendo carreira solo. Ele faz sozinho para ele e assim por diante. Agora, quando ele começa a entender isso, ele começa a participar de uma equipe intrafísica de assistencialidade. Então, da carreira solo, ele passa para uma equipe. Isso é um avanço assistencial. Ele está saindo de uma assistência ego-kármica e entrando para uma assistência grupo-kármica. E aí, com o crescendo dessa questão da assistência, ele vai para a policarmalidade. Então, é um avanço assistencial trabalhar a policarmalidade. Né? Então, é nesse sentido. Ok. Ainda de Ribeirão Preto. Neosinapsologia, página 8. Qual é a definição de max convivialidade? Então, veja bem você, aquela questão do filme, né, que o próprio Losch comentou, que de repente num filme a gente vê várias consciências de vários planetas trabalhando num projeto em comum, né? Então, o que significa isso? Você está aprendendo, formando sinapses para a max convivialidade. Nós não temos isso, max convivialidade. Tem pessoa que vê uma consciência e sai correndo, é extraterrestre e sai correndo, porque ela não tem esse senso de max convivialidade. Ela só convive com o grupo dela, ainda intrafisicamente falando, e não sabe conviver com um grupo maior. Ela tem dificuldade de convivência com um grupo maior. Então, a max convivialidade é uma coisa muito séria, porque envolve consciências de todos os tipos, de todo tipo de sociedade, que a gente estava comentando dos filmes. Você sabe trabalhar com uma sociedade que tem um determinado tipo de cultura, tipo de religiosidade, a gente convive bem ou fraternamente dentro desse contexto? Então, é aquela questão, a gente tem que começar a criar sinapses para essa max convivialidade, senão é difícil. Né? E o mundo hoje está precisando disso. Tá. Né? A gente está vendo aí toda essa questão da intolerância. Sim, hoje as pessoas estão sendo obrigadas a conviver com pessoas de outros grupos, isso é inevitável. Sim, né? Essa mistura está ocorrendo de maneira até certo ponto forçada mesmo. Exatamente. A gente vê essa crise dos refugiados na Europa. Não é? Isso acaba tendo que lidar com a max convivialidade. Isso está sendo imposto, quer dizer, imposto. Sim. Não no sentido que alguém está impondo, mas a realidade está impondo isso. Está caminhando. Então, isso. A Europa, por exemplo, está um bom laboratório para a gente ver. Sim, né? Exatamente. Em função de tudo isso que está acontecendo. É aquilo que terrorismo, pegando lá
aquele conceito de choque de civilizações, que é um conceito controverso, mas é um pouco nessa linha do que você está trazendo, que precisa dessa max convivialidade, que envolve max fraternismo, que envolve respeito ao outro. E é claro, não pode cair, obviamente, naquela ideia de um relativismo total, onde você não tem, onde tudo é válido. Não é assim. Quer dizer, você vai ter que ter, acho que a grande dificuldade é que nessa interação vai ter que se criar novos parâmetros que vão servir para todos. Isso, exatamente. Então é um processo dialético mesmo, né? Alguns vão ser conservados, alguns parâmetros, alguns vão ser excluídos e alguns vão ser acrescentados. Quer dizer, esses três itens acabam acontecendo em maior ou menor grau para todos os envolvidos. É o que a gente vê, um caminho para o Estado Mundial Cosmoético, Então um caminho para isso tudo, né? O próprio professor Valdo, no livro Homo Sapiens Urbanizados, ele comenta, o futuro são as sociedades interagirem umas com as outras, é uma coisa só, respeitando os limites, os parâmetros. Então ele comenta isso, que é o caminho do Estado Mundial. Você vai ter que ter um acordo mínimo. Isso. E aí você tem a diversidade a partir desse acordo mínimo. Então é bacana isso. Agora, isso aí a gente tem que começar a pensar, a desenvolver, que é a convívio-pensenidade. Então a gente tem que desenvolver a convívio-pensenidade, que é o fator de aprender a conviver com um grupo maior, senão fica difícil, né? Não importa que tipo de grupo seja, né? Uhum. Cassandra. Eu achei bem interessante. Tá ligado aí? Pode botar alto aí, Adriano, por favor. A gente vai, pode. Tá para cima, né? Tá para cima. Eu achei bem interessante esse verbeto. Nós estamos no acoplamentário de universalismo nesse momento. E ontem a nossa equipex foi uma equipex assim, bem diferente de todos os acoplamentários que eu já assisti. Veio várias pessoas de várias partes do mundo, celtas, havia até essa parte da ET. E eu achei muito bacana porque havia uma sincronicidade entre todo mundo na equipex que era simplesmente maravilhosa. Todo mundo, não havia confusão, ficou assim uma energia bem light. E eu achei, quando eu vi o verbo, fico assim, sincronicidade perfeita. E ontem, durante o debate, houve uma discussão sobre culturas. Como aceitar a cultura um do outro. Então, achei muito bacana isso. Uhum. É legal você trazer que realmente há uma sincronicidade, né? Sim. O tema daqui da tertúlia, do verbete, com o acoplamentário, né? Sim, sim. E a Cassandra, como uma boa francesa. Tá vendo? Captou a coisa. E aí ele está falando de Europa e está aí, né? Pois é. Trazendo também a visão. Apesar de já ser mais brasileira hoje, né? Já está um bom tempo aqui. Mas você é do mundo, né, Cassandra? França, Canadá, né? Estados Unidos, Portugal, né? E Brasil também. Agora, falando disso, uma questão de Nuremberg, na Alemanha. Aqui está Nuremberg, mas eu acho que faltou um E. Se não me engano, aqui acho que é Nuremberg. Obrigada, Walter, pelo excelente verbete. Estrangeirismologia. Poderia expandir o rapport com a policarmologia? Então, é bacana, porque isso aí tem a ver com a citação aí, a Cassandra, né, que é a chama menina, que é a questão do universalismo. Se a gente não tem o conceito de universalismo bem intrínseco na intraconsciencialidade, é difícil fazer o rapport com a policarmalidade, né? Então, tipo assim, a pessoa que está vivendo só em relação ao ego-karma, pensando só nela, é difícil fazer rapport com a policarmalidade. Porque o que é policarmalidade? É você assistir uma pessoa sem querer saber de onde ela é, que raça ela pertence, qual foi a vida que ela teve no planeta, a última vida, qual é a concepção dela pessoal ou religiosa, nada. Policarmalogia é você assistir a pessoa numa isenção total, e para isso você tem que ter o sentimento do universalismo. Se você não tiver o sentimento do universalismo, você não faz rapport com a policarmologia, você faz rapport com a grupologia, né? Não com a policarmologia, você faz com o grupo karma. Então é assim,
Para fazer rapport com a policarmalogia, a gente tem que começar a sair do umbigo, caminhar em direção ao outro, né? Exercer, puxando a sardinha para o verbete, exercer a cidadania, assumindo uma oficina assistencial, trabalhando o outro, então você vai caminhando para a policarmalogia. Então você vai adquirindo condição parapsíquica, a condição de equipe extrafísica, de trabalhar com você, a policarmalogia. Por que que a equipe extrafísica vai dar um suporte para mim se eu somente penso no meu umbigo? A equipe extrafísica não vai dar um suporte para mim para a policarmalogia, para uma assistência policármica. Então, à medida que eu me disponho a sair do meu umbigo, do meu ego, do meu grupo karma, trabalhar em prol da coletividade, à medida que eu vou fazendo isso, eu vou ganhando um rapport, né, com a policarmalidade ou poliassistência. E com isso vou ganhando uma equipe extrafísica, que é o que ela comentou, a equipe extrafísica do universalismo. É coisa séria isso, porque é uma energia totalmente assim, diferente. Né? Uma sugestão que eu tenho para o desenvolvimento disso, esse rapport policármico e do universalismo que você está trazendo, é no cotidiano da pessoa, se ela lida bem com quem pensa diferente. Porque a gente está muito acostumado a pensar, né, lidar com diferente, de etnia diferente, de país diferente, cultura diferente e tal. Mas a pessoa lida com pensamentos e opiniões diferentes bem, ou ela fica irritada quando alguém fala ou pensa diferente? Não é? Então, esse é o grande, eu vejo hoje no mundo, o grande problema está é justamente a intolerância do ponto de vista ideativa. Porque é o que a gente vê, toda essa parte de terrorismo, o terrorismo se dá sobretudo hoje, o que predomina é devido à intolerância ideativa. Não é devido a uma etnia, não é devido a uma classe social, né, uma vingança dos pobres contra ricos, não é nada disso. É justamente ao fanatismo. Sim. E o fanatismo é no processo de ideia. Tem um escritor israelense, né, Amos Oz, e ele coloca o seguinte: todo mundo tem uma sementinha fanática dentro de si. Sim. Então a gente pensa fanatismo, só pensa aquele homem bomba se explodindo e tal. Mas o quanto a gente não tem um pouquinho, uma semente fanática, uma semente às vezes ditatorial no cotidiano, dentro do contexto familiar. Então, um bom termômetro de grau de universalismo ou da falta de universalismo é o quanto a pessoa ainda reage para opiniões diferentes, diferentes da dela. Isso é muito comum em líderes, né? É. Os líderes geralmente são intolerantes à contradição. É. Contradiz um líder, ele manda, ele te pune, ele faz um monte de coisa. Então é intolerância à contradição. Realmente é uma coisa que a gente tem que aprender a trabalhar e colocar. A gente sempre comenta assim, é um campo reflexivo interassistencial. Então, campo reflexivo interassistencial. Ideias diferentes, né? Vamos debater ideias diferentes, refletir sobre ideias diferentes, mas dentro de uma interassistencialidade, não dentro de um ambiente belicista ou punitivo ou contrário, né? De opiniões contrárias, não é bem assim. Mas é um campo reflexivo interassistencial. É. Então, há uma discordância produtiva. A discordância ela pode ser produtiva. É o que eu costumo falar, hoje se valoriza muito inovação, né? Principalmente área empresarial e tal, se diz, está na moda essa questão da inovação. Agora veja, a discordância, ela é inovadora. Sim, é positivo. A discordância é que é criativa, sim. Não é a concordância. Sim. Não estou dizendo que a gente tem que ir contra a concordância, mas eu estou dizendo, ressaltando não, que a gente tem o hábito, o preconceito de ver discordância sempre como algo negativo. Sim. Agora, vamos pensar, a inovação, a verpom, ela é discordante, discordante do status quo, do que está conformado. Então, esse é um ponto. Se você não tem, não lida bem com a questão da discordância, como é que você vai falar de inovação? Uma empresa, uma organização que tem a cultura, quer promover a cultura da inovação e não lida bem internamente com a discordância, não tem cultura de inovação, coisa nenhuma. Exatamente. Isso é balela. É, isso aí, não é? Então a gente tem que
trabalhar isso, essa ideia da discordância produtiva, que possa elevar. As verpons de alto impacto, elas criam problema. Justamente. Criam problemas, porque a pessoa não aceita. Então é isso aí. E eu acho que a TENEPS ela é um bom treino, até um vestibular para essa policarpinalidade. Sem dúvida. Nós vamos ver, a assistência ela é feita, nós não escolhemos, nós temos que fazer, porque ela vem e você... Os encaminhamentos que você recebe. Com certeza. Não ter o processo de seletivo, para aquilo que você vai assistir. Quer dizer, há uma seleção, mas pelo critério dos amparadores universalista. Mas você queria falar. Obrigado. Está ligado o microfone aí? Está ligado? Está para cima? André, não está ligado, Liga aí, então. E põe alto para mim. Eu sou meio surdinho, tá? Então eu gosto de microfone alto, que às vezes a gente fica aqui enterrando o ouvido. Vai lá. Parabéns pela escrita do verbete. Obrigado. Principalmente pela vivência do tema cidadania multidimensional. Gostaria que você explicasse na página 8, ciclologia. O ciclo das neoideias conscienciológicas. O que, que seria... Quais neoideias referente a esse tema? Entendi. Então, é exatamente o que a gente estava comentando e tem um contexto todo que a gente vai colocar. Então, é assim, desde 2001 que a gente vem trabalhando o conceito de cidadania multidimensional. Então, e a Virgínia comentou e foi perguntado também a presença de consciência extraterrestre longilíneas, E a impressão que dá é que esse grupo de consciências, elas, de uma certa maneira, contribuíram com a acepção de novas ideias relativas à cidadania multidimensional. Como assim? Quando ocorreu o conceito de cidadania multidimensional, a gente começou a se fixar no holopensene da cidadania, para ver se a gente acessava ainda novas ideias sobre o tema para a herbanologia. Então, as neoideias ou as verpons começaram a vir. Qual foi a primeira? Foi a questão do para-reurbanograma. Reurbanograma, que é, na verdade, uma representação gráfica dos passos, das fases, dos procedimentos intrafísicos que a consciência ou cidadão multidimensional usa para ajudar no processo das reurbanizações. O que, que ela pode fazer e como fazer? É o para-reurbanograma. Então foi a primeira ideia que veio, uma neo-verpon. Depois de para-reurbanograma veio a setorização holopensênica, também uma verpon dentro do contexto da cidadania, Depois da setorização veio a vetorização holopensênica, Depois da vetorização veio a para-administração pública, um outro neoconceito que até eu tenho que escrever ainda, a para-administração pública, E veio o conceito de oficina da cidadania multidimensional, que é a oficina. Então, o que, que a gente viu nisso tudo? Que todos esses neoconceitos configuravam o que a gente chama, e que o professor Valdo colocou como verbete, uma rede interativa de verpons. O que, que é uma rede interativa de verpons? É um conjunto de neoverpons que elas se imbricam, que elas têm algo em comum, e quando somadas, elas aumentam a visão, a cosmovisão, de uma realidade ou de uma para-realidade. Isso é uma rede interativa de verpons. Então, a hora que a gente viu que todas essas verpons eram um corpus teórico e prático do conceito de cidadania, multidimensional. E então a gente configurou como uma rede interativa de neoverpons, entendeu? Que seriam então as neoverpons derivadas do conceito de cidadania multidimensional. Entendeu? Posso aproveitar? Pode falar. Então, olha só, Walter, aqui na página 7, na fatologia,
Na terceira linha, de baixo para cima, ou seja, bem lá no final da fatologia. Fatologia. É, tem lá a teática dos direitos e deveres da cidadania pluridimensional. É, a gente sabe que justamente o fato de a gente assumir essa postura, né, de cidadão multidimensional, dá essa situação dos deveres. Como que, que você chama atenção dentro desses deveres e paradeveres? Você quer ver uma coisa? Olha, você vê que interessante, eu até pus aqui para a gente raciocinar, refletir, entendeu? Olha só, você quer ver uma coisa? É, deveres do cidadão brasileiro. Eu coloquei alguns, só para a gente bater um papo. Cumprir as leis. Está lá na Constituição de 1988, os deveres e direitos do cidadão brasileiro. Está lá. Cumprir as leis é um dever do cidadão brasileiro. O outro, respeitar os direitos sociais de outras pessoas. Tá? Outro, educar e proteger nossos semelhantes. Outro, proteger a natureza. Outro, proteger o patrimônio público e social do país. E outro, colaborar com as autoridades. Agora, como direitos do cidadão brasileiro, eu coloquei saúde, está lá, saúde, educação, moradia, trabalho, previdência social, proteção à maternidade e à infância, assistência aos desamparados, segurança, lazer, vestuário, alimentação e transportes. Né? Esses são os direitos. Agora, veja bem, é coisa muito simples. Se a gente quiser transformar isso em para-direitos, como é que a gente faz? Ou para-dever aqui. Cumprir as leis. Cumprir as para-leis. As leis cósmicas. Então, seria o para-dever do cidadão multidimensional, embasado no dever do cidadão brasileiro. Educar e proteger nossos semelhantes. Educar significaria, tipo assim, promover a reeducação consciencial. Um dever ou para-dever do cidadão multidimensional. Proteger nossos semelhantes seria assistir as demais consciências. Então, como para-dever do cidadão, baseado no dever do cidadão brasileiro. Reeducação consciencial e assistência às consciências à sua volta, em geral. Cosmoético. Outro, proteger a natureza. O que, que significa? Assistir à natureza. Assistir à natureza é o quê? Assistir aos princípios conscienciais pré-humanos. Tá? Tipo flora, fauna. A gente tem que fazer assistência para esse tipo de coisa. Porque são os princípios conscienciais. Proteger o patrimônio público e social do país. Isso aí, assistir os patrimônios públicos, você tem que assistir, né? Multidimensionalmente, não só público, mas como social do país. E colaborar com as autoridades. Como é que você pode colaborar com as autoridades dentro da cidadania multidimensional? Com as oficinas. Oficina da saúde, oficina da educação, da política, do bem-estar, do meio ambiente, do transporte, da assistência social. Você vai contribuir com as autoridades. Então, são para-deveres simples, elementares, que você tira da Constituição do Brasil. Não é difícil trabalhar com serenão, trabalhar a reurbanização. Você pode pegar esses dados e aplicar no seu dia a dia. Entendeu? Simples. Direitos. Então, todos têm direito à saúde. Então, a Consrel vem, ela tem direito à saúde. E o que é direito para um é dever para o outro. E nós temos o dever de assistir a oficina da saúde, por quê? Porque a Consrel tem direito à saúde, de alto nível. Você vê como é que é? Acho é interessante, né, Walter, que isso chama uma posição de estar preparado para, né? Ou seja, ação. Né? Ou seja, a cidadania, ela não é um processo inativo. Não é. Ele é uma coisa pulsátil. É o exercício, né, dos para-direitos e para... Isso. É exercício, é não é especulação. É. Exatamente. É a prática. Ou seja, ser cidadão não é uma coisa assim, teórica. É algo que é desafiante. Por isso que a gente comentou do curso intermissivo básico, introdutório à cidadania, que é dar um lampejo de cidadania, e o curso intermissivo superior, que é pegar a mão na massa, porque não é fácil você distribuir preservativo aí no carnaval. Entendeu? Não é brincadeira. Quem quer fazer isso? Ninguém quer. Mas eu estou fazendo em prol
de um objetivo maior. Então, a simplicidade do serenão estaria aí. Fazer essas coisas simples, mas dentro de um impacto grande. De um complexo assistencial muito grande. Eu queria e a gente quer fazer uma grande coisa para um contexto mínimo, né? Então, não é assim. Eu queria que você desse um outro exemplo, além desse do serenão, porque aqui na efeitologia, na terceira linha, você fala dos efeitos da cosmovisão multidimensional e multiexistencial na Max Proex. O que você coloca mais, outros exemplos que você pode dar e o papel nosso nesse efeito? Hein? Eu acho assim, na Max Proex, então, onde que você está, meu? Os efeitos da cosmovisão multidimensional. Isso. E multiexistencial. Na Max Proex. Então é assim, a Max Proex compreende, então, vamos dizer assim, uma Proex de grande magnitude, né? E para ter uma grande magnitude, você vai ter que trabalhar com a policarmalidade. Trabalhar com policarmalidade significa ter uma visão cosmoética, tá? Sobre aquilo que você vai fazer e aquilo que você identifica. Então você tem que ter uma visão cósmica, multidimensionalmente falando, multiexistencialmente falando, para assumir essa Max Proex. Por quê? Porque assim, de repente você foi uma consrel que foi resgatada e entrou no ciclo de ressoma e dessoma, e você é muito agradecido por isso, porque foi uma grande oportunidade evolutiva para você, e você tem o seu grupo ainda lá na baratrosfera e você quer ajudar esse grupo, porque você já viveu com ele, você já foi anticosmoético com ele em várias vidas, você gostaria de dar uma assistência para esse grupo todo. Então, você vai entrar nessa Max Proex dentro dessa Max Visão multiexistencial, entendeu? Mas só que você tem que estar dentro de um posicionamento assim cosmoético muito grande. Então, é uma cosmovisão sobre as multidimensionalidades. Você tem também do seu grupo karma, consciências extrafísicas em níveis mais evoluídos também. Então, essa cosmovisão é importante que a gente tenha, né, dentro da Max Proex. Oi? Parabéns pelo verbete, muito bacana. Poderia comentar, expandindo a ideia, na página 6 da patologia. É a segunda linha. Quando o senhor coloca a compreensão das delimitações dos paradireitos e paradeveres. É a segunda linha da página 6, Fatologia. Fatologia, tá. A compreensão das delimitações dos paradireitos e paradeveres em relação ao assistente. Isso aqui é bacana. É o que a gente estava comentando. Você quer ver só? Olha. Então, eu tenho o paradever de reeducar, que a gente estava comentando na pergunta dele. Eu tenho para dever de reeducar e assistir as outras consciências. Tudo bem? As outras consciências têm o para direito de saúde e de educação. Então, eu tenho o direito de reeducar e a outra consciência, eu tenho o dever de reeducar e a outra consciência tem o direito de ser reeducada. Tudo bem? Então é o assistente e o assistido. Eu como assistente, eu tenho a minha noção de cosmoética. E o assistido tem a noção de cosmoética dele. Correto? Então, o que que se passa? Na hora de eu fazer essa reeducação para essa consciência, eu tenho que saber se eu faço tares ou faço tacom. É o meu para dever, né, de saber que tipo de assistência é importante para ela. E ela, por exemplo, está numa situação evolutiva que no momento ela precisa de uma tacom. Então, eu tenho que respeitar isso, porque eu gostaria de fazer tares. Eu tenho a opção de fazer tares, mas eu tenho que respeitar esse nível de cosmoética e o nível de evolutivo. E eu, então, optar para a tacom, muito embora eu quisesse ou achasse que a melhor tarefa é a tares, né, assistencial. Mas, no momento, ela precisa de tacom.
Então, eu tenho que respeitar esse limite do para-direito, para-dever. O que, que significa? Ela tem o para-direito de educação, mas eu tenho o para-dever de entender qual é o melhor para ela no momento. Então, eu tenho que respeitar esse limite para-direito e para-dever. Entendeu? Não sei se confundiu ou ficou claro. Ok. Agora, uma questão vinda de Pesqueira, no estado de Pernambuco. Ao verbetógrafo, poderia acrescentar na fatologia ou em alguma outra seção do verbete a seguinte pensata, condição prospectivológica do estado mundial? Pois eu não vi escrito sobre o assunto em nenhuma parte dessa temática. Acho que você aborda isso um Sim, pouco, né? Sim, quando a gente fala... Hã? Ele falou disso. Ele fala da condição prospectivológica, quer dizer, de fazer a previsão, né? Porque assim, não, sim, claro, seria bem específico, eu acho que daria um enfoque bem legal, bem bacana, mas lembrando que o Estado Mundial, ele está fundamentado na holofilosofia, uhum. E a holofilosofia é universalismo, maxfraternismo, assistencialidade, a cosmoética, que é toda a temática do verbete, mas realmente poderia ser mais específico e colocar uma boa reflexão para a precursão do Estado Mundial Cosmoético, coisa assim. Poderia ser colocado, sim. E outra muito aqui, obrigado. Continuando aqui, para o mediador lá no Locha, admiro muito sua capacidade mental somática e sinto falta dos seus verbetes, realmente. Estou em furo com isso daí. Tá, tem alguma previsão de quando você vai defender algum? A minha pretensão é agora, para o próximo mês, retornar aí com a escrita e aí entrar num ritmo bom. Então, estou sendo puxado a orelha aqui, ó. Mas já está nos meus planos. E o seu livro? Aqui a pessoa resolveu fazer um balanço. Eu sei que você já defendeu o verbete na época do voto, sim. O meu livro, na verdade, eu estou trabalhando em cima de dois livros. Um é sobre educação para o livre pensar e o outro é sobre a questão da PROEX. E é isso que está me exigindo muito, eu tenho me dedicado muito aí a pesquisa para esses dois temas, que são para mim muito caros, muito importantes. E um vai ajudar o outro. Então, eu estou focando justamente nessa questão do livre pensamento, né? Como promover o livre pensamento, que é, no fundo, a questão do discernimento e a ideia do libero pensene. E o outro é o da programação existencial. Ok? Então, fiz aqui a minha prestação de contas, mas não tem problema não, está certo isso daí. Né? É isso aí. Bom, continuando agora a questão de Porto Alegre, professor Walter Almeida, a inter-relação, página 10, item 9, vetorização para-reubanológica, a observação e mensuração quanto à direção, sentido e intensidade dos efeitos reubanológicos em setor holopensênico intrafísico específico. Quais técnicas são usadas para essa vetorização? Olha, a técnica é observação, identificação, mensuração e qualificação dos efeitos intrafísicos sugestivos de reurbanizações extrafísicas. Por exemplo, quando a gente assume uma oficina da cidadania multidimensional ou um bolsão holopensênico administrativo da cidade onde você mora, por exemplo, você tem que identificar o estado que está essa oficina, a situação, os projetos, a política de execução de projetos, como é que está o nível de pessoal que compõe essa oficina. E aí você vai observar, a partir da assistência, se ocorrem neoideias dentro desse setor. Puxa vida, o secretário teve uma ideia fantástica de fazer isso, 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 isso. É uma ideia notória, nunca se tinha visto tal coisa ser realizada nesse bolsão. Ou o nível de cosmoética parece que aumentou, o nível de transparência nessa secretaria aumentou. Tem um setor da transparência de projetos, de resultados. Então, a assistencialidade, a diminuição do belicismo dentro do próprio bolsão, a inter-relação desse bolsão com outras áreas, tipo saúde, educação. Então, são os elementos que a gente vai observar, identificar, qualificar e quantificar dentro da vetorização holopensênica. Por exemplo, é assim,
De repente, no setor do meio ambiente, tá, eles começam a ter uma ideia de elaborar palestra, né, para crianças em escolas municipais. Então, de repente, esse vetor para-urbanológico sai da Secretaria de Meio Ambiente e tem a direção e o sentido para a Secretaria da Educação. Correto? Aí, a partir da Secretaria da Educação, esse vetor pode se localizar na Secretaria da Saúde, porque está muito hoje em dia, tipo assim, andar pela mata é um grande fator de otimização da saúde. Isso já está sendo discutido cientificamente. Faz muito bem você sair e fazer uma caminhada num local, lógico, com segurança, mas dentro de uma mata preservada. Isso é fundamental para a saúde. Então, veja bem, saiu um vetor do meio ambiente, foi para a educação e está indo para a saúde. É um processo de para-reurbanização, é um vetor para-reurbanológico, né? Ele tem várias etapas onde ele circula, sai de um bolsão e vai para outro. Então, é a visão macro do processo reurbanológico. Porque às vezes você vê só um bolsão, ó, tal bolsão melhorou bastante, mas você não vê o efeito da melhora desse bolsão em outros bolsões, que é o efeito vetorial para reurbanológico. Então, isso é bacana quando você começa a prestar atenção, você vai vendo esse mecanismo, esse halo assistencial, né, se progredindo. Então, é o efeito halo da assistência no setor olopensênico. Aqui uma última questão para fechar, que o nosso tempo já está estourando, mas vindo de Skåne, na Suécia. Crescendologia, página 8. Poderia explicar a abordagem usada nesse verbete para fazer a relação crescendo ética, cosmoética, com a cidadania multidimensional? Sim, é aquela questão, né? A cidadania convencional, na verdade, cidadania significa o exercício dos direitos e deveres do cidadão. Os direitos e deveres estão atrelados à ética, que é a qualidade da relação do indivíduo com a própria sociedade. E no caso da cidadania multidimensional, há um crescendo da ética, você começa a pensar na cosmoética, porque você já está no sentido de pertencimento a uma sociedade cósmica. Então, a ética cósmica se chama cosmoética. Então você sai de uma ética de um ambiente social restrito, intrafísico, e entra para uma ética de ambiente cósmico. Então é um crescendo, sai da ética e passa para o conceito de cosmoética. Né? Walter, parabéns mais uma vez pelo verbete. Realmente a gente poderia continuar aqui. O assunto ainda é intrigante. Né? E estimula realmente a reflexão, né, o debate. Acho que foi muito rico aqui. Parabéns, esperamos aí as suas centenas de outros verbetes. Esse tema também merece ser aprofundado, né? Não só em outras áreas, mas nessa área mesmo. Acho que tem muita coisa, você citou aí vários conceitos que vocês já trabalham, né, que merecem realmente ser aprofundados, né? Então, está de parabéns. Aguardamos aí os próximos, né? Quero agradecer também aqui a equipe da Enciclo Sapiens, né, a professora Conceição e o professor Chataloff. O Chataloff não é, mas é, né, ele está sempre aí, então a gente considera já como equipe aqui, porque ele sempre está ajudando a sustentar e qualificar aqui as tertúlias. Quero agradecer a equipe técnica, hoje a professora Adriana e a professora Patrícia, né, do suporte técnico. Agradecer aos tertulianos e tertulianas que aqui estão presentes e agradecer também aos tertulianos e tertulianas que participaram, inclusive os que mandaram questionamentos. E, obviamente, sempre agradecer aos amparadores extrafísicos por mais essa tertulia. Muito obrigado, até a próxima, então. Vamos agora às nossas divulgações. Obrigado, professor Rocha. Pontuações da tertulia de hoje. Nós tivemos 22 assinaturas no livro de presença, 8 perguntas presenciais e 22 perguntas online. Hoje faremos 4 convites. O Júlio Royer, com a primeira jornada internacional de parapedagogia e reeducaciologia. Conceição Maia, com pangrafologia verbetológica. A Valdirene, com acoplamentário. E a Virgínia, com o primeiro congresso de parareurbanologia.
Bom, meu convite é, em nome da Reaprendência, convidar a todos para a primeira jornada internacional de parapedagogia e reeducaciologia. Vai acontecer aqui em Foz do Iguaçu, de 13 a 15 de outubro próximos. Nesse evento, nós teremos aí a participação de 23 palestrantes, com 19 palestras diferentes, ou 19 apresentações. Entre eles, o professor Locha, que está aqui mediando a tertúlia de hoje, né, que vai apresentar um trabalho sobre a parapedagogia do autodiscernimento. Então, já houveram até perguntas aí a respeito disso hoje, né, na tertúlia. Ele vai estar presente na jornada. Teremos outras apresentações, por exemplo, do professor Rui Bueno, com reeducaciologia, as marchas e contramarchas evolutivas. Então, apresentando aí as dificuldades do processo autorreeducaciológico, incluindo as dificuldades neurológicas e pensênicas. Né? E, entre outros, por exemplo, o professor Hernande Leite, com casuística parapedagógica. Ele também tem bastante experiência nessa área de parapedagogia e vai apresentar isso para a gente também. Estão todos convidados. Mais informações no site www.reaprendencia.org ou na fanpage do Facebook, da fanpage da Jornada Internacional de Parapedagogia e Reeducaciologia. Okay. Obrigado. Boa tarde a todos. A Enciclosabs convida para o curso de campo Pangrafologia Verbetológica, com o objetivo de possibilitar o extrapolacionismo parapsíquico sadio por meio da construção conjunta do holopensene pangráfico e favorecer a escrita parapsíquica tarística em prol do completismo grupal do megaprojeto da Enciclopédia da Conscienciologia. O local será o campus do CAEC, na Rua da Cosmoética 1635, aqui no bairro da Cognópolis, em Foz do Iguaçu. O início do curso será dia 29 de setembro, às 15 horas, e término dia 1º do 10, às 17 horas. Informações e inscrições pelo telefone 45-2102-1499, caec@caec.org. E temos também informações www.caec.org.br. Boa tarde a todos. Em nome do CAEC, eu quero convidar para o curso acoplamentário, que acontecerá de 8 a 10 de setembro, os EPICONs Everton Santos, Marcelo Silva e Amin Lascani. O acoplamentário é um laboratório grupal e multidimensional preparado para agilizar o desenvolvimento do parapsiquismo. Neste acoplamentário, a temática será a paracerebrologia. O paracérebro é o componente da paranatomia do psicossoma nos estados extrafísico, intrafísico e projetado. Então, quem tem interesse em desenvolver o parapsiquismo, aprofundar e discutir essa temática, junto aos EPICONs, estão convidados e as inscrições na recepção do CAEC ou através do telefone 45-2102-1499 ou no e-mail caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu gostaria de convidar a todos para o primeiro Congresso Internacional de Parareurbanologia, que vai acontecer na ACIPEC, Associação Internacional de Pesquisas da Conscienciologia, em Jundiaí, Estado de São Paulo. Esse congresso acontece dos dias 24 a 26 de novembro. Informações pelo telefone 11 942218541 ou pelo e-mail acipec@acipec.org. Para amanhã nós teremos o verbete Campo Energético para Reurbanológico. A especialidade é para Reurbanologia
e a verbetógrafa é a professora Virgínia Cibo. Nós agradecemos a presença, a participação de todos, consins, consiex, que contribuíram aí com o nosso trabalho e ampararam. Obrigada, tenham uma boa tarde.